Fala pessoal, primeiramente seja super bem-vindo a mais um vídeo. Meu nome é Thiago Silva, sou empreendedor digital e neste vídeo trazendo mais uma plataforma relacionada a criptomoedas. Essa plataforma está distribuindo bônus para novos usuários e eu vim trazer com exclusividade mais um vídeo sobre criptomoedas, sobre ativos e você vai estar tá podendo fazer o cadastro gratuitamente e ganhando aqui vários bônus de inscrição. Pessoal, como você pode observar aqui, ó, rapidamente eu vou te fazer uma apresentação, né? Aqui, ó, na tela do meu computador, aonde essa plataforma, né, HTFox distribuindo alguns bônus aí para novos usuários pessoal é uma plataforma né que você pode utilizar aqui com o seu celular o Windows e aí você vai estar tá podendo fazer a sua inscrição né gratuitamente através do link que estará aqui ó disponível no primeiro comentário e também na descrição do vídeo para você de fato né aprender como funciona esse novo mundo de criptomoedas aprender aqui pessoal algumas estratégias de negociação e também eu vou disponibilizar para você o link trando aqui né como novos Usuário dessa plataforma e ganhando bônus de inscrição automaticamente na hora. O link vai estar tá na descrição e agora eu vou apresentar para você lá na tela do meu celular para gente saber todos os detalhes de como funciona essa nova exchange de criptomoeda chamada HTFox. Beleza, pessoal? Fez o cadastro, ativou a conta, fez o login aqui dentro da HTFox. A primeira opção que eu quero destacar para você, ó, é aqui ó, como abrir a sua conta. Logo aqui embaixo, pessoal, ó, você pode observar bem, ó, que assim que você fazer a verificação da conta, né, você Pode aqui, ó, tá ganhando, né? Recebendo uma taxa de experiência de 50 dólares. Você pode compreender de forma clara como a plataforma vai depositar para você. Então, você precisa passar verificação do KYC, né? Enviando a sua documentação. Assim que passar pela auditoria, analisar tudo da forma correta, provar que é você realmente, tá pessoal? Você recebe essa taxa de experiência de 50 dólares diretamente na plataforma. E com isso, você vai poder comprar, vender. Negociar criptomoedas e ativo aqui dentro da HT Fox. Vamos para aqui passo a passo, né? Onde eu vou te explicar todos os detalhes de como funciona essa plataforma, aqui ó. Em começar a negociar, pessoal, é os detalhes, né? De como você começar a negociar de fato e vai receber comissões. Você pode verificar muito bem essa questão aqui, ó que você vai entender de forma clara mesmo é uma plataforma aqui com um intuito muito bacana né aonde novos usuários já ganham bônus aí por cadastro aqui ó em como começar a ganhar dinheiro ele também tem um modelo de lucro né como você vai ter lucro aqui dentro da plataforma bem legal bem bacana ele te dá todos os exemplos aqui através de gráficos né aonde você vai aprender aqui a utilizar que a plataforma calcular os lucros né em dólares pessoal é uma plataforma que oferece o cadastro gratuito através do link que está aí na descrição eu recomendo muito você fazer o cadastro nessa plataforma receber essa taxa aí né de verificação de 50 dólares e aprender a utilizar essa plataforma entrar no mundo aí né no novo mercado de criptomoedas e com isso ter a probabilidade de ganhar muita grana mesmo aqui agora pessoal ó, eu vou entrar em gráficos tá para você ver aqui ó, a parte de negociação tá então aqui você verifica em tempo real o que está que subindo né o que está que descendo o que você pode fazer aqui negociar o que você acha que não deve negociar tá pessoal como a gente observar bem, eu vou mudar aqui agora rapidamente, ó, pessoal. Deixa eu mudar isso aqui, ó. Outros, né? Eu vou colocar Bitcoin, ó. Para você ver, ó, que ele tem Bitcoin, tem Litecoin também, ó. Tem Ethereum, né? Tem outras criptomoedas aqui listadas, né? Dentro dessa exchange Se você já tem algumas moedas aí, né? Relacionadas a essas que eu acabei de apresentar para você, você pode estar tá trazendo para dentro da plataforma iniciando aí a negociação, tá? Aqui em transação, ó. Você também vai observar bem aqui ó, algumas taxas, né, pessoal? É, de câmbio aqui ó deixa eu voltar rapidamente ó. você vai entrar aqui ó, em câmbio ó, e você vai ver ó que você tem aqui né os modelos né das dos ativos que estão subindo o valor que estão caindo né de forma aqui em tempo real você também pode observar esse detalhe aqui ó se você não entende muito bem você pode estar tá pesquisando aí que rapidamente você consegue sim estabelecer aí uma estratégia para você estar tá utilizando essa plataforma a seu favor. Aqui, pessoal, em mais, ó, é o modelo, né, aonde você vai aqui, ó, ter o acesso ao dinheiro retirada, né, a saques, a depósitos. Por exemplo, dinheiro aqui, ó, você pode, pessoal, ó, definir um montante mínimo, né, de depósito de 50 dólares, tá? Você já consegue negociar com esse pequeno valor. Você pode selecionar aqui, ó, o é um modelo de USDT, né? Depositar na plataforma utilizando aí as suas USDT. Basta você definir o valor, ó, e clicar em continuar, ó. Ele vai aqui, ó, gerar um código, né, da sua carteira de USDT dentro da plataforma para você depositar. Ó. Tem várias redes aqui disponível e com isso basta você de fato copiar o endereço da sua carteira, colar lá na onde você vai estar tá utilizando e com isso trazendo aqui o depósito para que você comece a negociar hoje mesmo. Em retirada, você pode retirar aqui através do seu banco, da sua instituição financeira, ou você pode retirar também em USDT. Ó. Basta você selecionar a opção, escolher a rede aqui ó, que você achar mais conveniente. Definir aqui o valor do montante né que você quer aqui ó, retirar. Ó. Ele vai te dar aqui ó, o valor da retirada já. Calculando a taxa de custo, e você insere aqui o endereço da sua carteira. Feito isso, em até 24 horas, a sua retirada já vai estar creditada no endereço que você inserir aqui em dinheiro também. Ó, tem um fluxo de capital aqui, ó, pessoal. Em partilha, tá? Em partilha, ele vai te dar aqui um exemplo, né, de como você vai ganhar alguns tipos de comissões, comissões de primeiro nível. Comissões secundária nível 3 né, de comissão, membro de primeira classe, membro de segunda classe, né pessoal? Membro de terceiro nível. Então, aqui, se você convidar cinco amigos para dentro da plataforma e esses amigos de fato utilizar aqui essa exchanger para comprar, vender ou negociar criptomoedas você ganha uma porcentagem aqui na taxa de serviço é que essa plataforma ela sempre te recompensa de algumas formas então vale muito a pena você começar a utilizar essa exchanger aí aqui como você pode observar ó, ele te dá o um detalhe aqui de quanto você vai receber por cada taxa de serviço cinco amigos que você convidar para dentro dessa plataforma você já vai estar tá ganhando aqui alguns dólares de comissão. Beleza, pessoal? Vou voltar mais uma vez aqui. Ó. Rapidamente, ó, você vai perceber bem ó, que a certificação de segurança né, é exigida a KYC. Então, você precisa fazer o processo de verificação, enviar a sua documentação para que você possa receber aquela taxa né, de 50 dólares e também utilizar aqui né, para você retirar, depositar dinheiro dentro da plataforma. Então, é necessário você fazer essa verificação. Além de tudo, é um processo também de segurança, né, pessoal. Que a plataforma estabelece aqui para cada usuário novo. Importante demais você fazer essa verificação. O meu tá tudo verde aqui, ó, porque de fato eu já fiz, né, a verificação KYC e deu tudo certo. Rapidinho foi aprovado aqui e eu já consigo utilizar 100% desta plataforma. Beleza, pessoal? Voltando aqui mais uma vez em casa. Né? Eu quis trazer essa nova plataforma que está distribuindo alguns bônus você possa fazer o seu cadastro gratuitamente né e receber aí esse bônus e também começar a utilizar a plataforma para negociar as criptomoedas você tem toda a liberdade aí né utilizar a seu favor essa plataforma beleza pessoal um bônus especial vou deixar aqui ó, no link na descrição o grupo do WhatsApp né? do suporte aqui da plataforma caso você tenha alguma dúvida, que você ficou aqui durante o vídeo, você pode estar tá entrando no grupo do WhatsApp e sanando aí todas as suas dúvidas. Vou deixar também o link oficial para você conhecer mais sobre a HT Fox, fazer o seu cadastro e, com isso, utilizar diariamente. Você que já está aí nesse mundo de criptomoedas vai gostar muito desta nova exchange, tá pessoal? Eu espero que você tenha gostado de mais esse conteúdo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e eu te aguardo num próximo vídeo. Eu te aguardo numa próxima dica de como ganhar dinheiro na internet.